last night. You cried, I didn't know what to do. Seems like you tried, now I'm trying to understand how you are. Soon we'll be far apart. Do I tear myself into? Tell me how to live, tell me how to stay, tell me how to hold back all of me. Tell me where you go, will you be okay? Tell me that you're coming back, coming back. Tell me how to live. Tell me how to like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall. Honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking now. My hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. Thank you.
nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Tudo bem, Sabrina? Tudo bem, Wiley? Irmãos e irmãs, aqui nós nos reunimos para juntos participarmos dessa celebração matrimonial que também terá o efeito civil. Wiley, Sabrina, a igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim com vossos parentes e amigos, que nesse dia diante de Deus ireis firmar um compromisso para toda a vida. Que o Senhor vos ouça nesse dia de tanta felicidade, vos mande o auxílio celeste e assim vos conserve por muito tempo, vos conceda muitas graças segundo o vosso coração, realize todas as vossas aspirações. Cada um de nós vamos rezar por esses nossos irmãos que receberão o sacramento do matrimônio. Atendei-vos, Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre o Arlen e Sabrina, para que, unindo-se em matrimônio, diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos sentar e abrir o coração para acolher a palavra de Deus. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, aspirai os dons mais elevados. Eu vou ainda mostrar-vos um caminho incomparavelmente superior. Se eu falasse todas as línguas, as dos homens e a dos anjos, mas não tivesse caridade, eu seria como um bronze que soa ou um símbolo que retine. Se eu tivesse o dom da profecia, se conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, se tivesse toda a fé a ponto de transportar montanhas, mas não tivesse caridade, eu não seria nada. Se eu gastasse todos os meus bens para o sustento dos pobres, se entregasse meu corpo às chamas, mas não tivesse caridade, isso de nada me serviria. A caridade é paciente, é benigna, não é invejosa, não é vaidosa, não se ensoberbe-se, não faz nada de inconveniente, não é interesseira, não se encoloriza, não guarda rancor, não se alegra com a iniquidade, mas se regozija com a verdade. Suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. A caridade não acabará nunca. Palavra do Senhor. Jesus, que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Feliz és tu, se temes o Senhor, e trilha seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos, has de viver, serás feliz, tudo irá bem. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos.
esposa uma videira bem fecunda. No coração, na tua casa, os teus filhos são rebentos de oliveira. Abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe e te sua. Cada dia de tua vida, Jesus, que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. De pé, aclamemos o Santo Evangelho. Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Naquele tempo, alguns fariseus aproximaram-se de Jesus e perguntaram para o tentar: é permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: nunca lestes que o Criador, desde o início, os fez homem e mulher? E disse: por isso o homem deixará pai e mãe, e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne? De modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, que Deus uniu, o homem não separe. Palavra da salvação. Sentados um momento, irmãos. Sabrina, Wiley, a palavra que vocês escolheram para esta celebração deve ser um alicerce da vossa caminhada conjugal. Porque não foi por acaso que vocês escolheram esta palavra. Porque Deus tocou o coração de vocês. Então que esta palavra possa iluminá-los nesta caminhada matrimonial. Nós vemos a primeira leitura que fala da caridade, fala do amor. Mas o início da leitura fala: aspirais os dons mais elevados. O dom mais elevado que nós, na nossa vida, queremos
é o amor. Porque o amor, ele nos conduz a Deus. E Deus nos ama, porque Ele é amor. E nós possamos viver esta comunhão plena de amor. Mas nós, muitas vezes na nossa vida, nós como os humanos, aspiramos tantas coisas e coisas materiais. Muitas coisas que nós achamos que são boas para o nosso bem-estar, para a nossa felicidade, e só serve para algum tempo. Depois nós vamos desprezando. Mas o amor que Deus nos concede é eterno, deve ser verdadeiro, um para com o outro, para que vocês possam viver plenamente a comunhão. Porque hoje vocês constituem uma sociedade de vida e de amor, despojando desta vida que nós muitas vezes temos de egoísta, para acolher o outro que Deus colocou na nossa vida, para que possamos nos amar verdadeiramente, nos colocar a serviço, nos doarmos. É o que a leitura nos fala. O amor é paciente, é compassivo, o amor perdoa, o amor constrói, o amor não é invejoso, não ensoberbece, não guarda rancor. Então o amor é vida, vida plena e abundância. Então que vocês possam viver plenamente esse amor, que vocês têm um para com o outro. E nós vemos a leitura do Evangelho. Jesus era questionado pelos fariseus. É permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus disse: nunca lestes que lá desde a criação o homem os fez homem e mulher, para que os dois pudessem caminhar juntos e se tornar uma só carne. Então, no final da leitura fala: portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Então, que vocês possam pedir ao Senhor todos os dias, através do Espírito Santo: Senhor, dai-me sabedoria, dai-me discernimento, ajuda-me eu viver o meu casamento, viver o meu amor matrimonial, ajuda-me eu viver a fidelidade. Porque cada um de nós vamos trazer um sinal na nossa vida. Todo lugar que nós vamos. Um sinal de fidelidade que vocês hoje vão prometer um para o outro. Usando a aliança. Esse é o sinal da presença na nossa caminhada. De um para com o outro. Na comunidade. No lugar que vivamos, que vamos viver. Vamos estar. Então que o Senhor os ajude nesta caminhada, fortaleça na oração, no diálogo, no entendimento, mas também na ouvir a palavra de Deus. Que a palavra de Deus os conduza e os ilumine. Sejam felizes. Wiley, Sabrina, viestes a esta igreja para que na presença do ministro assistente da comunidade cristã a vossa decisão de contrair um matrimônio seja marcada por Cristo como um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. E a vos tendo consagrado pelo batismo, irá fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Por isso vos pergunto, perante esta igreja aqui reunida: Wiley e Sabrina, viestes para unir-vos em matrimônio, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abração no matrimônio
e de se prometer amor, fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento e selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus, desta Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Olhando para ela, eu, Arlen, te recebo, Sabrina, por minha esposa. Te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Sabrina, te recebo, Arley, por meu esposo. Te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossas vidas. O Deus de Abraão, Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, abençoe e confirme em Cristo esse compromisso que manifestastes perante a Igreja. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor. Vamos responder todos juntos. Demos graças a Deus, todos. Vamos acolher as alianças. Deus Pai Todo-Poderoso, derrame as suas bênçãos sobre as alianças de Arley e Sabrina, que desentregaram um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sabrina, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Arlen recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Wiley e Sabrina, vocês se tornaram esposo e esposa, mas só carne, como disse a palavra de Deus. Então, esse momento é de vocês acolher um ao outro essa vida nova, esse amor novo que Deus está concedendo, essa graça na vida de vocês. Pode saudar, pode cumprimentá-los. Vamos saudá-los, irmãos.
E vamos ficar todos de pé. Vamos rezar por esses nossos irmãos, agora santamente unidos em matrimônio. Nossa resposta será: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Para que estes nossos irmãos, o Arley e Sabrina, agora santamente unidos em matrimônio, possam gozar de saúde e paz, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que abençoe sua união, como abençoou a boda de Caná, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que Deus lhes dê o amor e a paz e assim testemunhe o nome de cristãos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todo o povo cristão, para que cresça sempre mais na santidade de vida e por todos os que passam dificuldades, para que alcancem o auxílio da divina graça, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os casais aqui presentes, para que o Espírito Santo renove neles a graça deste sacramento, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Infundi, Senhor, no coração desses esposos, o Arley e Sabrina, para que sejam um só coração e uma só alma, e nada possa separar o que disses, nem afligir o que abençoasses, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos pedir a intercessão de Nossa Senhora, Mãe de Deus e nossa, pela vida desses nossos irmãos, agora santamente unidos em matrimônio, o Arley e Sabrina.
Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas, e desde o princípio ordenastes o universo, criando o ser humano à vossa imagem. Quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Ouvi vosso olhar de bondade sobre esses vossos filhos, Wiley e Sabrina, que unidos pelo vínculo do matrimônio, espero ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis um ao outro. Aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração desta vossa filha, Sabrina. Ela busca o exemplo das santas mulheres exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confia o seu marido, Wiley. Saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a como herdeira da divina graça, amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua igreja. Vamos estender a nossa mão direita sobre os nossos irmãos. Nós vos pedimos, ó Pai, que esses vossos filhos, Wiley, Sabrina, permaneçam firmes na fé, amem os vossos mandamentos, se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos dos seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcance o reino do céu e o convívio dos santos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E vamos rezar todos juntos, como Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco. Que Deus, vosso Pai, vos conserve o vosso amor, para que a paz de Cristo habite em vós e permaneça sempre na vossa casa. Amém. Que Deus vos dê a bênção dos filhos, o apoio dos amigos e a paz com todos. Amém. Sede no mundo um sinal do amor de Deus. Abri a vossa porta aos pobres e infelizes, que um dia vos receberão agradecidos na casa do Pai. Amém. E todos vós, irmãos aqui reunidos, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Sentados um momento, que o Wiley e a Sabrina vão assinar a ata do casamento. Thank you.
o Arley e Sabrina e todos nós que estamos aqui. Fique em paz, que o Senhor sempre vos acompanhe.
penso em você desde amanhecer até quando eu me deito. Eu gosto de você e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo. Meu melhor amigo é o meu amor. E a gente canta, e a gente dança, e a gente não se cansa. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. When you die, keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped. Obrigado por terem vindo. Esse dia é muito especial para a gente. Muito obrigado a cada um de vocês. Faz parte da nossa história. E esse dia vai ficar marcado para sempre para a gente. Muito obrigado. Bom? Sabendo que você é obrigado também. Vamos seguir, né? Future in your eyes.
funny thing. Whenever I give it, it comes back to me. And it's wonderful to be giving with my whole heart as my heart receives your love. Oh, ain't it nice tonight we've got each other? And I am right beside you, more than just a partner or a lover. I'm your friend. When you love someone, your heart beat so loud. When you love someone, your feet can't feel the ground. Shining stars all seem to congregate around your face. When you love someone, it comes back to you. In love is a funny thing, it's making my blood flow with energy, and it's right on time. Oh, ain't it nice this life we've got each other? And I am right beside you, more than just a partner or a lover. I'm your friend. When you love someone, your heart beat so loud. When you love someone, your feet can't feel the ground. Shining stars all seem to congregate around your face. When you love someone, when you love someone, we're gonna give ourselves to love tonight. Lifting up to touch the starlight, and we will savor every second we suspend together. You and I will, you and I will, you and I will. Beautiful, oh my, irrefutable fire.
father, he told me, son, sometimes it may seem dull, but the absence of the light is a necessary part. Just know. You can hold on to, looking deeper through the telescope, you can see that your home's inside of you. Just know that wherever you go, no, you're never alone, you will always get back Thank you.
noite inteira passa num segundo. O tempo voa mais do que a canção. Quase no fim da festa, num beijo então você se rendeu. Na minha fantasia, o mundo era você e eu. Eu perguntava, do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Eu perguntava, do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Foi numa festa cheia de curva livre, e na vitrola o espiador do. Passar assim por mim, não sabe o que é sofrer. Ter que ver você assim, sempre tão linda. Contemplar o sol do teu olhar, perder você no ar, na certeza de um amor, me achar um nada. Pois sem ter teu carinho, eu me sinto sozinho, eu me afogo em solidão. Oh, Ana Júlia, oh, Ana Júlia. Nunca acreditei na ilusão de ter você. Previsão do nosso destino, eu passando o dia te esperar, você sem me notar. Quando tudo tiver fim, você vai estar com um cara, um alguém sem carinho. Será sempre um espinho dentro do meu coração. Oh, Ana Júlia,
você já não quer o meu amor. Sei que você já não gosta de mim. Eu sei que eu não sou quem você sou. Pode entrar, quem tá aqui, tá em casa. Chega aí, pode entrar, quem tá aqui, tá em casa. Olá, prazer, a noite, é nossa. Garçom, por favor, vem aqui e sirva bem a visita. Tá bom? É bom. Aqui ninguém fica só. Entra aí e toma um drink, porque a noite é uma criança. Hoje é festa lá no meu AP. Pode aparecer, vai rolar bunda lelê. Hoje é festa lá no meu AP. Tem birita até amanhecer. Hoje é festa lá no meu AP. Pode aparecer, vai rolar bunda lelê. Hoje é festa lá no meu AP. Tem birita até amanhecer. Tesão, sedução, libido no ar. No meu quarto tem gente até fazendo orgia. Tá bom, tá é bom. Festa, pegação, vou zoar. O mulherinho e a chapa vai esquentar. Hoje é festa lá no meu AP. Pode aparecer, vai rolar bunda lelê. Hoje é festa lá no meu AP. Tem birita até amanhecer. Hoje é festa lá no meu AP. Pode aparecer. Vai rolar bunda lelê. Hoje é festa lá no meu AP. Tem birita até amanhecer. Chega aí, pode entrar. Quem tá aqui, tá em casa. Chega aí. Pode tomar a força que entra nas suas veias.